A programação vai ser por aqui hoje, na casa do seu Chico de Aço. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Deixa um joinha, se inscreva no canal quem não for inscrito, gente. Pois é, gente. E Dona Maria é uma mulher guerreira que eu conheço também há muito tempo. E tá aqui, ela tá aqui fazendo hoje uma coisa que todos nordestinos, as guerreiras fazem, né? Que é que na hora do almocinho, descascar aquela macaxeirinha, gente. Eita, Dona Maria, macaxeira rosa, né? É rosa. Já tô vendo que é macaxeira rosa. Rosa. Tá cozinhando mesmo, é macaxeira da agora, tirada há pouco tempo, daqui da roça? Foi arrancada hoje. Foi? Foi. Ela tá boa cozinhando? Tá boa cozinhando. Que coisa boa, menina. Minha filha, botando um pouquinho daí que desce mais ligeiro. É. Eita, meu Deus. Eita, gente. Pois é. Que bênção de Deus. É. Aqui é o alimento da própria terra deles aqui, que eles plantam. Pois é. E colhe. Tirei meio mundo de meduim. E foi. Uns 10 sacos. Coisa boa, Dona Maria. Vamos vender tudinho, filho, que é trabalho, minha filha. É mesmo. Nós sofremos, tem que trabalhar e colher ele de novo, né? É. Agora, minha filha, dá um trabalho. Mas a gente só tem as coisas com trabalho. Com certeza. Não tiver as coisas com trabalho, como é que quiser? É. É, nada vem fácil. E o que vem fácil pode ver que desconfie. É. Né, Dona Maria? Quando vem uma coisa vindo fácil para as mãos da gente, desconfie. Porque a coisa boa é a gente ter aquele trabalho de plantar, de colher. Pois é. E Deus abençoa cada vez mais, não é? É, mulher. Eu quero tanta saúde para nós todos. Com certeza. E a gente, vocês tudo indo amarrar as meninas, seu Antônio. Que Deus dê saúde à senhora e a seu Chico também para trabalhar. É. Né? Deus dê bem muita saúde mesmo e prosperidade. Amém. Primeiro lugar, saúde, né? É, mas sem a saúde a gente não é ninguém. É, não é nada. E se você for enfrentar um serviço, meu Deus, cadê minha coragem? Aí você diz, meu Deus, me dê coragem para eu enfrentar esse serviço agora. Aí eu cheguei e dá coragem. É, com certeza. Será que é uma coisa mais melhor do que essa daí? É verdade, Dona Maria, é verdade. É bom demais. É. Cada um abraço. Tá bom. Outro dia eu vou vir aqui mais a Camila e o noivo dela. É mesmo? Deu ver ele? Ela é bonita. É, ela é altão que nem ela. Oxe, mais um. Pois é. É. Eles falaram que ia vir aqui, que ia vir hoje, mas eu não sei, que ele foi lá pra casa hoje. Vai, Camila mandou mensagem pra mim, mãe, eu acho que eu vou aí. Eu vou já ver se eu consigo mandar uma mensagem pra ela falando que eu tô aqui. Sim. Aí falaram que ia vir atrás de mim. Pô, pode vir. É. Só que hoje as estradas tá um perigo, tá tendo pega de novilha ali. Em Jatobá, né, Dona Maria? Em Jatobá, lá em Genival. É, aí eu vou dizer uma coisa. Quando eu ia passando duas carretas cheias de cavalo e de gente em cima. E um povo doido. É assim mesmo, né, Dona Maria? É. Eita, Dona Maria, a garoto vem ali. A chuvinha boa. Eita, gente, é bom que vai baixar mais as poeiras. É. Que bênção de Deus. E Dona Maria tá cozinhando aqui no fogão a lenha? É, minha filha, mas é o jeito. Ah, é bom que lá em casa também eu não cozinho, Dona Maria, no fogão a lenha. É porque a senhora entrou lá em casa no dia que a senhora andou lá em casa, viu o fogão, não viu ou não? Eu vi. Pois é, eu cozinho também, pra economizar gás. Pois é. E o gás tá caro, né, Dona Maria? Minha filha, tá. Se lembra, eu... Minha, aqui a casa vai... Não, oxente. O melhor lugar, gente, é aqui. Olha a paisagem. Pois é. Essa casa aqui é ventilada. Que bênção de Deus. Pois é. Um dia eu vou vir passar o domingo todinho aqui, mas Dona Maria. Oh, é, nós conversar a tarde todinha. Sim, pois é. Olha, gente, aí ela fez um fogarelzinho aqui, ó. Todo mundo aqui no sertão faz isso. E lá em casa também, no dia que eu não quiser cozinhar... lá no fogão, a lenha dentro de casa, por causa da fumacinha, que às vezes fica o cheirinho de fumaça, eu vou fazer isso aqui também. Vou te estampar aqui um pouquinho. Ela tá cozinhando feijão. E ela convidou pra almoçar. Aqui é a coisa que o pessoal gosta, Dona Maria, a vida do povo sertanejo. Dona Maria, o feijão da senhora vai molhar. O feijão vai molhar. Deixa eu ajeitar aqui a lona. Eu puxo a lona. Pode puxar. Eita, tem um gatinho aqui. Coisa linda. Desculpa, meu amor.
Oh, meu Deus. Cobri o feijãozinho, Dona Maria e Marcelo Chico, para não molhar. Feijãozinho, ó, da terra. Pronto. Aí aqui, quando chegar o sol de novo, apesar que não tá tendo sol. Agora deixa eu botar a pedra aqui, para poder não voar. Pronto, tá protegido. Garoinha boa, gente. E aqui tem de tudo. Uma benção. Família Mamoeiro vai procurar novos personagens, novas pessoas que queiram aparecer no canal. Com a ajuda de Deus eu vou vencer todos os obstáculos que vêm para a minha vida. Porque Deus está no controle. Coisa linda. É. Foi das que lá em casa eu tenho. A Dona Santina me deu. Coisa linda. Eu vou trazer uns vasos para ela, uns vasinhos para colocar elas ali na frente. Tem uns que a gente compra e pendura assim, fica bonito. Vai ficar bonito aqui na casa dela. Aí eu vou vir outra vez e vou trazer. Vou espiar o feijão. Tá bom. Se tá mole, né? Dona Maria, e as mandioca por aqui? Vocês plantaram mandioca também? Tem mandioca aí na roça. Mas ela tá boa já de tirar? Eita, pois eu vou comprar umas mandioca, seu Chico, pra eu fazer um bolo no São João. Não, eu tu vem ver? Venho. Espera, deixa tomar assim as raízes. Vou vir. Eu botei mês passado, não vai nem uma hora pra eu descer. Não vai nem uma semana. É, né? É. Eita, pois eu tava dizendo, eu até falei num vídeo que eu tava fazendo, eu disse, eu vou procurar ver se eu encontro mandioca, pra eu fazer um bolo de puba. Depois eu vou comprar uma mandioca pra eu fazer. Do feijão ainda aqui. Eita. Colchão desse feijão, vida. Tá bem molinho já. Tá, tá mole. Tá bom. Oh, coisa beleza, né, Meca? É, com certeza. Aí, gente, seu Chico tá por aqui gravando, mas Dodô veio comigo. Aí eu fui, enquanto eu fui remendar o pneu da moto, ela ficou aqui me esperando. E a gente chegando por aqui, olha só que bênção de Deus. Pimentão. Tem uma coisa, essa terra aqui é rica, viu, gente? Aí chegou um pessoal pra visitar eles, que vão pra lá agora, ó. Eu mostrei eles não, que eu não tenho permissão. Mas olha só que bênção. Ali é o genro dele, que ajuda ele. Uma roça de maracujá. É, gente, e chegando por aqui a gente encontra o agricultor forte, seu Chico de Aço. Seu Chico de Aço, tudo bom? Tudo bom. Eu tô por aqui. Graças a Deus. E teve uma vez que eu ia passando, eu quase que passava aqui. Eu digo, não, eu tenho outro compromisso, vou deixar para outro dia. E hoje deu certo gravar, vai dar certo gravar com o seu Chico. E hoje, seu Chico, o que é que nós temos por aqui? O maracujá. Coisa boa. Eu tava ali conversando com Dona Maria e ela tava descascando a macaxeira e falando que a macaxeira tá boa, cozinhadeira. Tá muito bom, cara. Ela fala tudo bem. É. Ela tava vivendo com o povo, mandando alô pro povo. Dona Ellen. Aí ela. Aqui, gente, é o maracujá. Estou muito satisfeito. Seu Chico, aí vocês têm o plantio de macaxeira, mandioca, o maracujá agora. É. E tem
Colorau. O famoso colorau, que é conhecido como o pessoal chama, parece que é urucum, uma coisa assim. Olha só. Uruqui? Parece que é urucum, uma coisa assim. Nomezinho assim. Ele chama corante, né? É. Aí aqui já tá no tempo da colheita, seu Chico? Já tá começando. Aí o processo aqui é tirar, abrir, colher ele quando tiver bem sequinho. É. Abre ele, tira as sementezinhas. É. Tá vendo, gente? É. Que bênção de Deus. Aqui é a batateira. Batata, não, né? Aqui na roça do capim, né? Mas, seu Chico, que bênção. Aqui, ó, colorau misturado com macaxeira. Sim. Macaxeira Recife, né? Macaxeira Recife. É. Vamos aqui, papinho. Ah, gente, aqui é um recurso, viu? É. Sim, seu Chico. Por aqui o pessoal é, sempre vende terreno, por aqui. Aqui é a roça do capim, ó. Roça do capim. Vende terreno. E esses terrenos aqui sempre dá poço artesiano. Água doce, água mineral. E é, seu Chico. Aqui é de irrigação, né? É de irrigação. Muito bom. Esse terreno aqui, de frente aqui. Tem 8 tarefas aqui de frente aqui. A do meu genro. Ele estava querendo vender. É, né? É 8 tarefas. 8 tarefas. Estava querendo vender. Terreno bom. Ele dá água aqui em todo canto. E de tudo que plantar, dá. De tudo que plantar, dá. É, a prova viva é essa, ó, gente. Seu Chico tá morando aqui. Antes, seu Chico morava lá nos altos. Alto, né? Nós andamos muito lá na casa do seu Chico. Eu acredito que esse terreno aqui é tão bom que ele dá até feijão de arranca. Até feijão de arranca. Tomate, cebola, de tudo, tudo. De tudo. Goiaba, manga, banana, de tudo que plantar, dá. É abençoado esse terreno. Aqui, ó, capim, aqui é a roça do capim, ó. Tá vendo, gente? Ali tem uma barragem daquele lado? Tem não. Ah, eu pensava que era ali. Tem não. É porque ali não tem barragem. É porque ali é o lugar d'água. Ali tem água rasa. Ah, e é, seu Chico? É. Ah, se eu pudesse, eu ia comprar um terreno aqui perto da casa do seu Chico e de Dona Maria. Compra, filha. Tu comprar meu genro. Será quanto é que ele está vendendo? É 8 tarefas, é? Mas ele não vende menos do que 8 tarefas, não? Só vende se for as 8 tarefas? Eu acho que sim. 8 tarefas é pouca, mano. Esse pedaço aqui é quantas tarefas, seu Chico? Rapaz, esse pedacinho aqui, daqui para a mata, daqui para cima. Sim. É 2 tarefas. 2 tarefas. É. Hoje, quanto é que está 2 tarefas de terreno? O senhor sabe mais ou menos na frente? Ali na frente, ele comprou a 6 mil. 6 mil, né? Ele comprou a 6 mil. Não é muito caro, não. É, não. E um terreno rico desse? Meu Deus do céu. É, 12, ele comprou, pagou 12 mil. 12 mil. Depois eu vou juntar dinheiro para eu comprar um terreno aqui perto dessa região aqui onde seu Chico mora. Pois é, 12 Eita, mil. Eita, gente. Fazer uma chácara. Ele comprou, a minha menina tinha um terreno em Belmonte. Aí vendeu o terreno de Belmonte e foi e comprou esse aqui, foi de tarefa. Mais ele, comprou mais ele. Aí ele estava querendo vender. O que comprar aqui, nos fundos aqui, tem saída. Bem ali tem um vizinho, tem um poço, a rodagem vai direto e dali sai na estrada. Quando tu passa ali, não tem um corredor aqui entre assim? Tem. Apoio. Inclusive foi lá que o pneu da moto que eu larguei, o pneu dentro da areia, acho que foi lá que entrou um grampo no pneu da Pronto, moto. Entra lá, vem sair aqui. E é. Tem rodagem aí. Ah. Tem rodagem aí de fora a fora. Entra lá e sai aqui. Pois eu vou falar pra pessoa. Uma pessoa que de vocês, assim, pra só, se fosse vocês que comprasse, nós fazia rodagem aqui no nosso terreno pra vocês andar. Pra ir pra Belmonte. Pois é, gente. Que bênção de Deus, pois seu Chico. É muito importante. Muito bom. É, roça linda mesmo. Ela perguntou. Será que as meninas já casou? Oh, ela perguntou ali. Eu digo, eu não sei. Aí eu disse a ela que ia vir mais Camila, aqui é noiva, né? Ela ficou tão alegre. Não, se dá, pois venha mesmo. Mais Camila. Mais Camila. Eu digo, aí eu digo, eu venho, dona Maria.
As outras duas não quer saber de casar agora, não. Agora a Camila é alegre. Tudo isso é alegre. É. Aí, eu procurando uma... Meu Deus, eu não gosto de fazer música, não. Eu gosto, mas eu não posso fazer gravação. Porque meu canal é novo, é. Eu não sei se aceita. Eu digo é porque às vezes eles pedem. É a música que seu Chico gosta de cantar, né? Eu gosto de cantar música que eu faço. É. Eu já conheço mais ou menos a música do seu Chico, que ele já cantou no canal. Foi. Nós andamos aqui mais Dona Maria Assunção e seu Nazinho. Foi. Aí chupamos melancia. A melancia acabou. Aí acabou. A safra da melancia. Aí, gostaram, não foi? Foi, o pessoal gosta demais de vocês. Vocês já são conhecidos. Só que assim, eu nunca tinha gravado aqui, né, com vocês. Nunca tinha gravado, não. Mas hoje veio essa oportunidade. Aquele rapaz ali é o genro do senhor, que trabalha juntamente com o senhor. É, isso aqui fica ali. Coisa boa. Que Deus abençoe as plantações de vocês todos. E hoje Dodô anda mais eu. Dodô é uma grande amiga nossa. Uma mulher guerreira, trabalhadeira, viu, seu Chico? É, essa aqui. Tudo bom, Dodô? Tudo na paz. Nós chegando aí nesse canal abençoado por Deus, sempre foi escrito, né, seu Chico? Se inscreva. Conhecida velha minha. Seu Chico já conhecia ela? Já. Oxi. Dentro lá do Natal. Dentro da Lagoa Nova. Da Lagoa Nova. Dentro dele é do quê? Mocinha nova. Ah, bem novinha. É. Foi, Jorge? Foi. Com 12 anos assim, ó. Ela andava lá em casa. Eu já arrastava inchada lá mais os mãos, né? Tá vendo, gente? Com 12 anos. Eu conheci velho. Coisa boa. É teu irmão que é casado na família do meu cunhado. Só que ele já morreu. Porque ele lá do Rio do Céu, do Rio dos Todos. Mas era uma boa pessoa, muito trabalhador. Seu Chico, outra pergunta que eu ia fazer. A mandioca tá boa de fazer bolo, seu Chico? Tá. Ah, pois, seu Chico, eu vou comprar uma mandioca ao senhor pra me fazer o bolo. Quando estiver perto de José Maria e Maria José vim. Pronto. Tá bom? Tu vem, vai vir também? É. Pronto, aqui, ó. Cambadinho, tá bolo. Tem cambadinho. Cambadinho é a mandioca. É. De arinha. E aqui é o que, seu Chico? É laranjinha? Abacate. É vendo? Plantou de tudo, né, doutor? É, ele diz que tudo ele faz um pouco. O vinho dele é um... É, sim. Pessoa abençoada. É mesmo. Cento e poucos pés de abacate. Enxertado. Coisa boa. E o poço é ali, né, seu Chico? Pronto, é o poço. O poço é ali, ó. E seu Chico também é marcador de poço, gente. Marcador de poço artesiano. E a bananeira? Sim, é, as bananeiras. Bênção de Deus. Vamos lá para o já foi a limpar dois. Aqui, ó, bocado trabalhador. Seu Chico, aí vocês deixam esses pastos aqui na terra para. Ou tira? Fica porque não pode queimar. É, aí já é estrume para a terra, sabia? Se queimar, aí atinge os pés de água. É mesmo. Aí tem muitas pessoas que falam. Tem a carreira de capim, ó. Uhum, que fala que não é bom a gente pegar e tirar. É bom deixar na terra que já serve de estrume. Eu marquei esse poço. Foi? Eu marquei bem ali, daquele pé de pau ali. Aí. A minha marcação, ela é assim. Ela é evidente. Ela é pelos planetas. Eu marco assim. É nascente. Sul. Norte. Aí poente. Aí nascente. Aí norte. Aí sul. Aí volto de novo para trás. Já pedindo a Deus para encontrar água. Aí sul. Aí nascente. Aí poente. Aí
sul, aí norte. Aí vem descendo aqui. Aí, ó. Vem descendo, vem descendo, vem descendo, vem descendo. Aí quando chega no local da água, vai chegando, eu boto o dedo para baixo. Aí quando o dedo faz terra, a energia chega. Aí começa. Ó. É, não. Oxi, a mão treme, né? Olha aí, gente. Muita água. Aí o senhor faz isso, mas o senhor tem algum equipamento que... Agora dói. Eita, tem energia. Dói. Que energia boa, né? É, agora dói, do bar, o braço dói, fica cansado. É, dona Cidinha, tem um recado pra dona Cidinha. Tânia França, diga, manda alô pra Tânia França, Marcelo. Tânia França e Olival França. Um alôzão aí, né? Um alô pra eles, assistindo diretamente de... Marcelo Alagoas, Marcelo. Um grande abraço. Dá o recado, né, Tânia? Eita. Eu, minha marcação de poço é desse jeito. Pois tá é, Xaxi. Aí quando eu... Aí pra saber que... Pra saber se é raso ou se é fundo, aí eu boto os ferrinhos. Os ferrinhos. Se os ferrinhos ele rodar ligeiro, é raso. Se ele demorar... É fundo. É fundo. Eita, engraçado. Aí o poço é... Poço que seu Chico marcou. Ele deu quanto de água por hora? Ele deu 10.300. Meu Deus, que coisa boa. 10.300, água doce. Isso e aqui é a melancia, né, seu Chico? Ali? Isso é um recurso. Aqui é mamão, viu? Mamão. Aqui é o milho, né? Plantou milho também, é. No meio. Já tá molhando? No gotejamento, tá vendo, gente? Tem milho aí plantado também. Milho. Eu postei marcando Penaforte quarta-feira. E é? Penaforte é a minha terra natal, onde eu nasci e me criei. É, né? É. Sou cearense e moro no Pernambuco. Oxi, eu tô bem. Sou cearense. E é? Sou. Oxi, tá vendo? Eu sou da Missão Velha. E é, seu Chico, eu conheço. Missão Velha, Riacho Seco, município de Missão Velha. Riacho Seco, município de Missão Velha. É. Aí tem mamão, feijão e milho e melancia nessa rocinha. Eita, gente. Aí é minha família que chegou ali. É, né? Minha sobrinha. É, seu Chico. É aqui de Luzia, né? É. Pois é, seu Chico. Vamos já encerrar o vídeo, que seu Chico chegou às visitas à família. Pois e nós vamos seguir viagem. Aqui é a Cássia, a Águia, que é a Celora. E aqui, debaixo, vai ser aqui. Aqui era o plantio de penha, tá? Já acabei, mas vamos fazer desse lado aqui. É. Vamos mudar o canto. De vez em quando tem que mudar, né, seu Chico? Eu já vi falar mesmo. É. Tem que mudar o terreno, né? Porque aqui não dá mais. É. Mudar pra cá, pra esse lado. Dona Maria tá ali na luta, chegou visita, gente, e nós vamos seguindo viagem. Ó, a manivela ali da macaxeira. Aqui tem até cano, ó. Vamos só ali na frente, seu Chico, pra gente encerrar bem ali. Ali, ó. Ali, mostrando as macaxeiras. Mostra ali, né? Isso. Que nós vamos seguir viagem. Tem macaxeira já hoje, pra botar no fogo. Foi, né? Tem macaxeira aí, tem água morna, tem macaxeira preta, tem recife, tem macaxeira manteiga. Que coisa boa. Tudo a gente preza um pouco. O andu. Um pezinho de andu. É. Aqui é terra boa, gente, que tudo que se planta dá. O senhor tirou um feijãozinho esse ano? Tirei. Tá aí a sacaria de baixo ali, eu tava lá coberto com a lona pra máquina de boiar. Dona Maria falou que tiraram o... Amendoim também? É, amendoim. Foi 17 sacos. E foi, seu Chico? Ai, tá aí dentro de casa de sacaria de amendoim aí. Eita. Vende de boiado. De boiado é R$20 o quilo, porque dá um trabalho amendoim. É. E de com casca é R$10 o quilo. É, né? É. O povo vem comprar disso. O senhor já tem um quilo pesado? Já? Eu vou querer um quilo. Viu? Não tem não, mas a gente faz. Faz, né? Pois faça que eu vou levar um, viu? É.
Tá vendo, Dodô? Trabalhador, né, seu Chico? É, meu genro é trabalhador, eu, Rato. Seu é. Chico também. Eu tá fico velho? Só administrando. Eita. Só administrando, eita. É, e os carros não andam nela? Tô só administrando, tô como gerente. Eita, que coisa boa. Tô como gerente, andando. E a raçãozinha para as crianças, ajeitando o cabrito, ajeitando isso. E recebendo meus pessoal, meus amigos, famílias, amigos, de mesmo. Coração bom, oro para um, oro para outro, que coisa consulto boa. Um, consulto outro, mando para o médico certo. Faz umas orações, né, boa? Faço oração e tudo dá certo. Que bênção de Deus. Porque Deus é maravilhoso, é, Deus é bom. Com certeza, seu Chico. E continue abençoando, né, Dodô? É, desse jeito. Seu Chico... Nós vamos embora agora. Não, vou agora não. Vai fazer vou levando o amendoim. Uhum. E outro dia a gente vem aqui para demorar mais, viu? Tá bom. Já falei com Dona Maria ali. Chegou mais visita aqui, não foi? Eita. Já a família, sua, né? Sobrinho. Isso. É. Aí Dona Maria tá ali ajeitando comida pro rapaz. É. Dona Maria, tchau. Tchau. Deus abençoe, flor do dia. A bichinha trabalha, não para, né? Para não. Aí não para não, toda vez que a gente passar aqui ela tá fazendo alguma coisa. É. Isso, seu Chico. Trabalhador, aí que trabalha. Viu? É, aí que Deus abençoe o senhor sempre, viu? Amém. Obrigado por ter recebido a gente aqui. Amém, a nós todos. Viu? E outro dia nós vem pra ficar só aqui, né, Dodô? Bora, demorar aqui, aqui por aqui com hoje eles. Aparecer. Isso aí. Deus abençoe. E você também, Deus abençoe. De você. Saúde a meu amigo Chico de Arte. Isso. A minha amiga Dodô. De lembrança da Damiana. Diga ela que eu tô com saudade dela, de lembrança da Dona Santinha. Também tô com saudade dela também, nunca mais se vindo. Apareça um dia para nós conversar. É. Nós somos o mesmo que era. Não muda nada. Não muda nada. Nada, nada, não mudou nada. Não, muda nada. É um jeitinho só. É. Tem por... Até o fim da linha. Até um dia quando Deus prometer, né? Até o dia que Deus quiser. É, eu sou desse sou jeito mesmo. Assim. Mas eu não tenho tempo... Não tem tempo ruim, não. Se eu estiver doente, eu estou alegre. Se eu estiver sadio, eu estou alegre. É desse jeito, minha vida é essa. Sempre agradecendo a Deus por tudo, né? Cantando e assobiando. É, eu não fiz vídeo lá com o Salviano, foi Dona Cidinha que fez, eu fiz com meu amigo aqui. Tá e depois com o seu Luiz de Zé Antônio, tá? Aí se eu saltar. Seu Luiz Sanfoneiro, para participou da nossa programação hoje. Mas menino. Foi. Vai sair. Vai. Que pena que ele não tava com a sanfona para tocar um pouquinho para nós fazer um vídeo e colocar eu no Instagram. Vou passar meus forró para ele. É bom. E dar um pulo para frente. Pois é. É. Aguenta coração. Aguenta coração. Aguenta coração. Agora não é bom. Aguenta coração. Já ouviu? Essa já, coisa? Uma vez eu já ouvi aqui. Vou sair desse lugar e vou morar na capital, pelo jeito que eu tô vendo uma menina. Vai ficar, pedir ela ou o pai dela pra casar no fim do ano, mas ele não me deu não. Tô de volta ao sertão e o que eu tenho pra lhe dizer, todo mundo sabe. Aguenta coração. É a música dele, viu, Dodô? É a música dele. Eu queria cantar pra mim, eu passei a vida inteira pra arrumar uma namorada e quando eu arrumei na festa de vaquejada e pedi um beijo a ela, me disse que não. E o que eu tenho pra lhe dizer? Todo mundo sabe. Aguenta coração. Aguenta coração. Aguenta coração. Aguenta coração. Namorei uma menina que eu por ela fui amado, ela me deixou por outro e eu fiquei abandonado. Vou beber chorar na rampa e vou gritar nos pés do gado e corri atrás de um touro e botei ele no chão, truxei ele pro morão e o que eu tenho pra lhe dizer? Todo mundo sabe? Aguenta coração. Aguenta coração. Tá vendo? Aguenta coração. É só ser a parte do aguenta coração. Aguenta coração. Aguenta coração. Aguenta coração. Aguenta coração. Aguenta coração. Pronto, aí é por inscrito o canal Família Mamoeira. Isso. Família. Assistir aí. Já pensou seu Chico de Assis se encontrar com seu Luiz Sanfoneiro e ele cantando e seu Luiz tocando? Ia dar um forró, né? Isso aqui, essa musiquinha aqui, ela vai sair no Brasil, ela vai bombar. Vai bombar. É um swing. Swing de vaquejada. Eita, menino. Se Danilo Pernambucano pega essa musiquinha aí, ó. Eita. Vai embora. Vai ser estouro. Vai embora.
Eita, seu Chico. Deus abençoe o senhor, viu? Deus dê saúde. E depois eu venho para nós buscar a mandioca, viu? Para fazer o bolo de puba. Pronto, mandioca cambadinha. Tá bom. Qualquer coisa eu ligo pro senhor, dizendo o dia, viu? Uhum. Eu faço é ligar mesmo. Pronto, tá bom? Tu liga e nós sabemos. Ela vem o dia quando ela vem, ela me liga e eu vou amarrar ela. Ah, vem. Isso, ela, com certeza. Nós vem mesmo. Eu levo até lá, Riacho Verde, de lá ela tem leva uma lá. É. O mamoeiro. Com certeza. Tem macaxeira preta, tem macaxeira rosa, tem macaxeira Recife, tem macaxeira manteiga. Isso mesmo. É. É bênção de Deus. E aqui é a bênção. Tchau. E nós vamos embora agora. Tchau, seu Chico. Deus abençoe. Amém vocês todos. De lembrança, seu Antônio Rufino. Um abraço para ele e as meninas. Obrigada. Tudo de bom, com muitos anos de vida, força, coragem e sabedoria. Em nome de Jesus. Amém. Obrigada. Para o senhor também. Amém.